Feriadão, dia 29 de março de 2024, Sexta-feira Santa. Você está trabalhando assim como eu ou você está tranquilo? Comente aqui embaixo, quero saber. Um bom feriado a todos vocês, tá bom? Olha só, pessoal, fiz questão de começar esse vídeo meio alegre, né? Porque o assunto aqui não é nada alegre não, tá? Há uma informação que isso tá, obviamente, correndo aí a internet, né, os meios de comunicação, porque a Organização Mundial da Saúde disse que essa epidemia de dengue no Brasil e na América do Sul pode ser a pior da história. Exatamente, pode ser a pior da história. Nas Américas, como um todo, certo? Até março, ou seja, em 3 meses, né? Bem dizer aí 4 meses, porque a conta foi feita até o dia 26 de março ali, né? Ou seja, de janeiro até o dia 26 de março, em todas as Américas já foram registrados mais de 3,5 milhões de casos e mais de 10 mil pessoas que perderam as suas vidas. Pessoal, tem muito conhecido meu, inclusive tem alunos meus de hebraico, do meu curso de hebraico, das aulas particulares, que pegaram dengue. Então uma coisa, eu tenho certeza que você conhece alguém que pegou aí essa, que foi picado aí por esse bichinho aí, certo? Então vamos falar sobre isso, o assunto é muito sério, fica comigo até o final, são 8 minutinhos aqui de muita informação para você, tá bom? Deixa aqui o seu arrasto, deixa o seu gostei, isso me ajuda demais na divulgação dos vídeos. É grátis, não dói, é meio segundo, você me ajuda de graça e de verdade, tá bom? Muito obrigado, agradeço demais a todos vocês que deixam esse mínimo gesto, me ajuda muito. Se inscreva no canal, muita gente vê os vídeos, mas não é inscrito no canal, você me ajuda de graça, recebe as notificações, fica sabendo assim que eu posto os vídeos e me ajuda a bater a meta de 320 mil inscritos, estamos quase chegando, já a gente chega. Curso de hebraico aqui, vejo o depoimento do meu amigo doutor Rodrigo Silva, o arqueólogo, teólogo, pastor, deu um depoimento bastante bacana acerca do meu curso das aulas de hebraico, tá? E se você quiser baixar os 3 e-books de hebraico, totalmente gratuitos, no meu site estudodohebraico.com. Pessoal, então foi o que declarou a OMS que essa epidemia de dengue nas Américas pode ser a pior, ou como diz um amigo meu, a pior da história. E isso é muito grave. 3,5 milhões de casos nas Américas, não é só no Brasil, tá? Nas Américas, e mais de 10 mil pessoas perdendo as suas vidas, certo? Isso, esses números são 1, 2, 3 vezes maiores do que o mesmo período do ano passado. Olha o helicóptero passando aqui, ó. Meu Deus do céu. 3 vezes maiores do que o período do ano passado. Só para você ter uma ideia, só para você ter uma ideia da comparação, né? É bom a gente falar assim, bom, temos quantos casos atuais? Quantos casos foram o ano passado? Então, 3 vezes maior o negócio, tá muito complicado mesmo. Eu já fiz 2, 3 lives para falar sobre isso. E muita gente nas lives, né, compartilharam que os postos de saúde das suas cidades estão completamente lotados, aquela coisa toda, medicamentos, os repelentes, né, que a gente passa no corpo, aumentaram significativamente os valores, né? Porque é aquela velha história de mercado, né? Quanto mais a demanda, maior é a oferta, né? Então a demanda foi muito grande nesse negócio aí de repelente. Obviamente, né? Quando tem alta procura, aumenta-se o preço aí desses repelentes, certo? Então realmente é uma situação bastante complicada,
No Ministério da Saúde do Brasil, né, já fez ali o dia D, né, de combate aí ao mosquito, de combate aos focos, né? E esse é um vídeo até de utilidade pública, onde as autoridades pedem para você, nessa época de chuva, né? Tá chovendo demais aqui, praticamente todo dia tá chovendo, pelo menos aqui em São Paulo, para você ver ali os jarros, os vasos de água, jarros não, os vasos de água. Muita gente tem pneu que guarda, né? A água pode entrar ali, pode ser um excelente criadouro aí do mosquito em pneu, calhas, vasos de planta, enfim, tudo que possa acumular água, né? Enfim, para você não deixar. Então eu me sinto aqui na obrigação de avisar, de fazer vídeo sobre isso, porque realmente é uma situação muito, mas muito complicada mesmo, certo? Eu quero que você deixe aqui embaixo nos comentários a situação aí da sua cidade, tá bom? Deixe também, aproveite aí de onde você está falando, me ajuda demais aí no engajamento. E sempre que eu peço, vocês são demais, vocês colocam, vocês lotam de comentários de onde vocês estão falando, isso é muito bom mesmo, tá? Então coloque aqui se você conhece alguém que pegou isso ou se você mesmo pegou isso, tá bom? Coloque aqui embaixo e vamos somar aqui as informações, que aí a gente constrói esse quebra-cabeça gigante de informações acerca disso, tá? Então é isso, pessoal. Vamos ver, né, se os casos realmente estão bastante graves, mas vamos ver se a gente dá jeito nessa questão. E outra coisa, não é só o Brasil, né? Isso aqui na América do Sul inteiro, nas Américas. Então é uma situação preocupante, tá bom? Muito obrigado por acompanhar. Olha só, a barba está crescendo. O pessoal não vai me chamar mais de Leôncio. Chamaram de Leôncio, do Pica-Pau lá. Chamaram do Sargento Pincel, né? Eu dei risada. Pessoal, eu fui fazer a barba, eu errei, eu fui fazer aqui, ó, aí tirei um talo aqui, eu falei, rapaz, preciso tirar tudo. Mas já tá crescendo, ó, já eu chego de novo na minha barba grande. Eu sei que muita gente aí me elogiou, muito obrigado. Muita gente não gostou, internet é assim, né, não dá pra agradar a todos. Então eu deixei o bigodeiro aqui, bigodão estilo mexicano, certo? Mas já a barba cresce de novo, o cabelo cresce de novo, enfim. Bom, pessoal, muito obrigado por acompanhar. Um bom feriado a todos vocês. Se cuidem, muito juízo, tá bom? Fiquem na paz. Shalom, shalom, lehi traot, que significa paz. E até breve. Tchau, tchau.